A equipe do Azures realiza mensalmente avaliações e traz meninos de várias partes do país, né, para realizar as avaliações aqui no clube. Nós vamos conversar com o Eric na sequência aqui, que vem de Rondonópolis. A gente optou em pegar sempre os mais distantes, né, para contar um pouquinho dessa história, que fez o Eric vir aqui para conhecer também a estrutura do CT, a estrutura do Azures, e também trazer aí o seu filho para fazer a avaliação. Como é que foi esse conhecer um pouco do Azures e vir aí participar da avaliação? Então, o Azures eu conheci através de um captador de vocês, o Felipe, né? Ele esteve lá em Rondonópolis, no campeonato que meu menino estava participando. E ele viu o meu menino e convidou ele, né? A gente conversou com ele e tal, e falou para poder, se achou legal, ele dar um pulo aqui, fazer um teste. E a gente não conhecia, começamos a pegar os vídeos, Instagram e ver mais sobre o clube, né? E eu, assim, eu achei, fiquei encantado e a gente acreditou, falou assim, nossa, vamos lá, que é uma coisa séria, né? Inclusive hoje na palestra que você veio cedo, eu achei muito fantástico, assim, tipo, o tratamento de vocês, a estrutura toda, o profissionalismo, né? Então eu achei muito bacana. Sim, espero estar fazendo um teste agora aí, espero que dê certo, né? E a gente acredita que isso é uma experiência, né, válida para mim, para minha família. Eu acho que vai ser bem gratificante. Como é que é toda essa distância aí, 1.400 quilômetros, em busca de um sonho? O futebol, ele é um sonho, né? Eu acho que, assim, a gente tem que acreditar, né? E assim, apostar e não deixar... Assim, graças a Deus a gente pode fazer isso por ele, então a gente tá arriscando. Realmente é uma viagem longa, né? A gente saiu de lá, hoje é segunda-feira, terça, né? A gente saiu de lá domingo de manhã, rodamos até Guaíra, então dormimos e prosseguimos no outro dia pra cá. É longe, mais cansativo, mas eu acredito que vai ser... compensativo para ele, para essas memórias, né? Que tá criando. Qual é a posição, qual é a idade e o nome do menino aí? A idade dele é 12 anos, dele é 2011, ele joga de lateral direito, né? Ponta direita, o nome dele é Matheus Gonzaga Abreu. Eu vim aqui no intuito de tentar entrar no time do Azures e ir bem aqui no teste para conseguir aí, né, jogar no time de 2011 do Azures. É uma estrutura boa, muitos equipamentos bons, gostei bastante. Então temos aqui hoje a avaliação, né, de atletas pré-selecionados pelos nossos observadores, pelos professores parceiros. Hoje estamos com 53 atletas na categoria 2011 e 2012. A frequência dessas avaliações é quase que mensal, sendo uma de cada categoria por trimestre. Então são todos os atletas que não chegar indicado, o processo é de 3 dias e os atletas que performarem, assim seguem mais uma semana no grupo com uma avaliação. Esse ano a gente trouxe aqui para o Azures em avaliação aqui no CT, cerca de 1.000 atletas já. No ano de 2022 também foram cerca de 1.000 atletas que estiveram presentes aqui dentro do CT fazendo a avaliação. Então, nos últimos 2 anos a gente trouxe para o município aí de Campo Herê 2.000 atletas, fora os acompanhantes, que vem muitos pais, muitos familiares, para estarem acompanhando o atleta. O agendamento ele é feito ou por um observador do clube, ou por um professor parceiro. Então, eles nos passam os dados dos atletas, nós fizemos os contatos, né, com os pais e responsáveis dos atletas, passamos toda a documentação necessária para eles estarem vindo aqui fazer a avaliação, as datas, tudo certo, tiramos todas as dúvidas também dos pais. Muitos vêm de outros estados, então tem que fazer uma programação bem grande para vir até aqui. E aí, posterior a isso, a gente faz o processo de avaliação, como está ocorrendo hoje aí com as crianças, né? Procura dar o máximo de atenção, sempre valorizando a todos que vêm até aqui ao nosso clube. E o resultado tem sido muito bom, a gente tem tido várias aprovações durante o ano e isso nos traz uma satisfação muito grande.